Fala galera, beleza? Hoje eu vou personalizar o meu teclado mecânico. Esse é o K617 da Red Dragon 60%. Comprei algumas keycaps lá no AliExpress. Vou estar dando mais informações para vocês ao decorrer do vídeo. Mas antes de tudo, não se esquece, deixa aquele like, se inscreve aqui no canal. E se você ficar com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu te respondo. Para quem quiser saber, lá tinha a opção de vir numa cartela, tá? Mas possa ser que chamasse um pouco mais de atenção. Aí eu comprei nessa que vinha no Ziploc mesmo, tá? Vem do mesmo jeito. E uma coisa que eu fiquei na dúvida era se ela também era feita no método Double Shot, igual a do teclado, tá? O Double Shot, falando de uma forma bem grosseira, é como se fosse duas teclas em uma só. E aqui, aonde passa a luz na tecla, ela é apenas essa parte daqui. E essa parte preta, ela não foi preenchida aqui, entendeu? Essa parte daqui tá vazada para cá, então isso aqui não vai descascar. E essas novas keycaps que eu comprei são no mesmo método, tá? Double Shot, então provavelmente vai ter uma qualidade legal. Agora a gente vai ver como é que vai ficar. Eu não sei se o preto ele vai ficar legal. A gente vai ver se essas cores que eu comprei elas vão ficar legais aqui, tá? Primeiro eu separei aqui todas as teclas laranjas, que é provavelmente a combinação que eu vou fazer. Eu vou tirar algumas pretas e vou colocar laranja no lugar. Acho que vai ficar melhor, tá? Do que se eu misturar laranja, azul, vermelho e preto. Eu acho que a combinação não vai ficar legal, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês, tem mais de um tipo de enter. Então o tipo de enter do meu teclado é esse, mas tem esses outros dois aqui. Por exemplo, tem o shift menor, só que o shift do meu teclado, os dois são grandes, tá? Então não funciona aqui. Então é bem universal e vai conseguir atender praticamente todos os teclados. E eu mudei os direcionais aqui. Infelizmente os direcionais não tem as letras, tá? Mas isso aqui a gente decora, já tem decorado, obviamente, tá? Tem essas teclas aqui do F também, mas eu acho que eu não vou colocar, tá? Essas daqui eu acho que vai ficar muita informação, tá? Eu achei que aqui também já ficou muita informação, talvez eu vá diminuir alguma coisa aqui e depois eu vou mostrando para vocês como vai ficando. E é assim que vai ficar o teclado, é um jeito que eu gostei. Provavelmente eu vou pintar ou adesivar essa parte vermelha aqui. Eu acho que ele todo preto e vai ficar bem melhor ele todo preto com laranja, tá? A tecla, ela tem o mesmo material, tá? Eu não senti diferença. A única diferença é que essa aqui puxa um pouco mais para o brilho. Essa daqui, laranja, ela é mais fusca, tá? E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei e se inscreve aqui no canal, que isso ajuda muito, beleza? Valeu!